Olá, boa tarde. Estamos de volta com o governo agora. Trabalhadores terão direito a 7,5 bilhões e meio do lucro do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. A distribuição do recurso corresponde ao lucro do FGTS em 2019, e o rendimento do fundo já ultrapassa o da poupança. O dinheiro deve ser depositado até 31 de agosto. O conselho se reuniu por videoconferência e aprovou a distribuição de parte do lucro obtido pelo FGTS em 2019 aos trabalhadores. Os valores serão depositados até 31 de agosto. De um total de mais de 11 bilhões de reais, 7 bilhões e meio vão para o saldo do FGTS dos trabalhadores. O rendimento ficará em 4,9% ao ano, maior que o da caderneta de poupança. Com isso nós queremos mostrar, especialmente para o... O trabalhador que, que não tem muito acesso a mercados de capitais, e mercados financeiros, sua aplicação dos seus recursos, que manter o, o, o recurso no FGTS, é uma alternativa interessante. De acordo com a Caixa, o FGTS arrecadou no ano passado quase 129 bilhões de reais. Recursos que vieram da contribuição de 4 milhões de empresas e de um milhão de empregadores domésticos que recolheram a contribuição. Além de ajudar o trabalhador em casos de demissão, aposentadoria e doenças graves. O fundo financia obras de saneamento, infraestrutura e habitação. O dinheiro está no mercado, financiando obras, gerando empregos e garantindo a melhoria de, de, de condição de vida aí da, da, das faixas mais vulneráveis da, da, das famílias brasileiras. Combate às fake news. Esse foi o tema de um seminário online que contou com a participação do ministro das Comunicações, Fábio Faria. O ministro destacou que o combate a notícias falsas nas redes sociais é um tema mundial. Segundo ele, no Brasil, não cabe ao governo federal regular a questão, e um projeto de lei já está em tramitação no Congresso Nacional. Eu acho que só tem quatro países hoje no mundo que tem projeto sobre fake news definido, porque é uma regulação muito difícil de fazer até porque é muito complicado para a pessoa definir o que é ou o que não é. Fake News. O mais difícil nesse ponto, que eu tenho certeza que os colegas deputados, senadores conseguirão chegar aí no meio termo, é, é saber o, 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 onde está o ponto de equilíbrio. É separar realmente o que existe de fake news, que pode ser combatido, e também não, que não mexa na liberdade de expressão do cidadão e da imprensa. Nós encerramos por aqui. Nos acompanhe também pelas nossas redes sociais. Até amanhã. Boa noite.